Plantão da TV Passos. Um oferecimento Unimed Sudoeste de Minas. Aqui tem gente, aqui tem vida, aqui tem Unimed. Jardim Jacarandá. Tudo o que você procura reunido em um só lugar. Posto RVM Passos. Qualidade e atendimento diferenciado. Unisul Supermercado. Tudo para deixar sua vida muito mais gostosa. Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida. Mercearia e bebidas em geral. Pisante Calçados. Caminhando com você. Emílio Materiais Elétricos. Linha elétrica em geral para Passos e região. Pizzareto. A pizza mais tradicional da cidade. Pontual Negócios. Soluções em crédito imobiliário. Center Pisos. A solução inteligente para o seu projeto. Café Silva. Cada vez melhor. Pontual Contábil. Assessoria contábil em geral. Honda Motopassos. Vem pra Honda Motopassos. Boa noite, está no ar mais um plantão de notícias aqui da TV Passos, 19h07, ao vivo com você nessa quinta-feira santa, né? Para os católicos é uma semana muito importante. Para isso a TV Passos tem uma programação toda especial. Hoje de manhã você acompanhou direto de Guaxupé, da Diocese de Guaxupé, a missa, né? A missa muito importante realizada pelo bispo Dom José Lanza e os padres todos da Diocese de Guaxupé. Daqui a pouquinho, 20h, nós estaremos junto com o padre Darcy, aqui da igreja e da paróquia de Nossa Senhora Aparecida, com a missa acontecendo agora à noite na paróquia de Nossa Senhora Aparecida. Amanhã, 15h, também com o padre Darcy, a missa do Lava Pés, né? E às 21h30, a Paixão, ao vivo, direto do adro da Praça da Matriz, Senhor Bom Jesus dos Passos. Programação especial da TV Passos para todos vocês. E no sábado, à noite, a Missa da Ressurreição, né? É uma das missas, é a missa mais importante do ano. A gente começa falando de outro homicídio, infelizmente, acontecido ontem à noite, por volta das 18h35, quando um jovem de 23 anos de idade caminhava pela rua Ambrosina das Graças Cunha, no bairro Penha 2, momento em que foi surpreendido por dois indivíduos utilizando uma motocicleta. É isso mesmo. Eles utilizaram uma motocicleta e dispararam com a arma de fogo contra o rosto da vítima. Júlio tinha 23 anos de idade, era morador no bairro Coab, em Passo. A equipe do SAMU esteve no local juntamente com a Polícia Militar e constataram o óbito. Perito da Polícia Civil realizou seus trabalhos de praxe, recolhendo 16 estojos de munição de pistola 9mm. Polícia Militar e Polícia Civil fazem diligências no intuito de localizar os autores desse crime. O primeiro homicídio ocorreu na rua Norival Severiano da Silva, no bairro Jardim Califórnia, onde um jovem de 25 anos, identificado com o nome de Matheus, foi encontrado caído no solo com sinais de disparo de arma de fogo causadas por uma espingarda calibre 12. A polícia recolheu 16 cartuchos deflagrados de munição de calibre 12. O texto aqui é do companheiro, gente boa, gente fina, Helder Almeida. A gente segue o plantão, né, trazendo essas informações para vocês. Lembrando que ontem o plantão foi gravado e quando estávamos no ginásio, Elzo Calixto Matra já preparando para iniciar o nosso trabalho, nós ficamos sabendo desse segundo óbito aqui na cidade de Passos. A polícia tem trabalhado e tem trabalhado muito para resolver e elucidar todos esses casos. Nós vamos trazer o companheiro Marcelo Augusto, sempre colaborando aqui com a TV Passos, para falar primeiro do primeiro óbito, Vitor. Como é que é? Dos dois óbitos... Antes do óbito, o Marcelo fez uma reportagem sobre o primeiro... Oi? Vamos chamar o Marcelo Augusto, então, que aí ele explica melhor as matérias aqui na TV Passos, 19h10.
Pessoal, noite de quarta-feira, 7 horas e 20 minutos, passando pela Avenida Comendador Francisco Avelino Maia, próximo aqui ao entroncamento com a Avenida Arlindo Figueiredo. Hoje nós tivemos um homicídio pela manhã aqui na cidade de Passos, um crime terrível, a maneira como aconteceu, né? Um jovem foi assassinado com um tiro de uma arma calibre 12, né? Na região da cabeça. A arma foi apreendida. Os suspeitos, embora identificados até o início da tarde, não haviam sido localizados. Eu não tinha mais informação se eles foram encontrados ou não. Mas acontece que agora, no começo da noite, eu recebi a informação de que ocorreu um outro homicídio na cidade de Passos, na região do bairro Penha. Essa ocorrência aconteceu agora, há cerca de 15, 20 minutos atrás, mais ou menos, o tempo que nós ficamos sabendo. E seria então um segundo homicídio. Aparentemente tem ligação com o primeiro crime que aconteceu mais cedo. Informações extraoficiais dão conta de que seria uma disputa de grupos por ponto de tráfico, alguma coisa do tipo. Não se sabe exatamente o que é, mas seria disputa entre jovens de gangues diferentes. A polícia militar está toda mobilizada nas ruas da cidade, a polícia civil também, nas diligências do que aconteceu pela manhã, e agora um novo homicídio registrado. A qualquer momento eu posso voltar trazendo mais informações a respeito disso, tá? Em seguida, o Marcelo Augusto esteve no local. Esse homicídio foi ontem, não é hoje o outro, não. É a matéria de ontem, então, que o Marcelo fez. E ele esteve no local e volta trazendo mais detalhes. Bom, gente, mais um homicídio registrado na noite desta quarta-feira aqui na cidade de Passos. Foi o segundo caso em menos de 12 horas. As viaturas estão deixando o local, o trabalho da perícia técnica já foi feito. E o corpo da vítima desse crime está sendo levado agora para o PPI, o posto de perícias integradas aqui da cidade de Passos. Aparentemente, ele foi alvejado com vários disparos de pistola, sabendo ao certo o calibre, na região da cabeça. E 13, o Felipe já está aqui comigo, porque tem espetáculo, está confirmadíssimo o espetáculo para daqui a pouquinho. A Abdala acabou de me perguntar que a Johanna quer ir. Pode ir então, Felipe? Vai ter o espetáculo hoje? Com. Oi, Zé Carlos, boa noite. Tudo bem boa com noite. Você? Boa noite a todos os espectadores. Obrigado aí pela oportunidade de estarmos aqui ao vivo. Se Deus quiser, se Santa Clara abençoar, a gente está com fé que hoje tem espetáculo, viu, Zé Carlos? Felipe, eu estive agora na praça, meia hora, uma hora atrás, ali na onde ficam as cadeiras, cobriram. Mas o palco não tem como cobrir, né? Mesmo se estiver chovendo, o pessoal pode ir tranquilo que vai assistir o espetáculo sem molhar, né? Quem vai molhar é os artistas, né? Quem vai molhar é os artistas. Mas isso vai depender se não for uma chuva muito forte, Zé Carlos. Se for uma tempestade, uma chuva forte, porque o que acontece? Ali a gente está cheio de cabos de energia. Isso. Que iluminam o espetáculo, que reproduzem a sonorização do mesmo. Então a gente está otimista que a gente vai conseguir fazer o espetáculo se tiver o tempo como está nesse exato momento agora. Se a chuva engrossar muito, se ficar mais séria essa situação, a gente vai ter que repensar no momento em segurança dos atores que vão estar fazendo o espetáculo. Com certeza, mas... Nesse momento, 19h15, eu estou aqui fechado. Eu não estou escutando barulho de chuva. Nesse momento não está chovendo, né? Não, nesse momento tá tendo uma garoa bem fraca, muito fraca, muito tímida. Ela está passando, está indo, vindo e voltando o tempo todo. Então a gente acredita que dessa forma dê para fazer o espetáculo. Se virar uma chuva de fato, aí fica mais delicado da gente conseguir colocar o espetáculo no palco, Zé Carlos. Mas nesse momento, você entra ao vivo comigo para convidar a comunidade. Se continuar dessas condições, nós teremos o espetáculo começando às 21 horas.
21 horas e 15 minutos hoje. Por quê? Ah. Porque nós temos a missa lá, né, da Quinta-feira Santa. Padre Gledson vai tentar terminar a missa antes das 9. Ele conseguindo terminar a missa antes das 9, às 9, 9 e 15 no máximo, o espetáculo está de pé. Perfeito. Amanhã é às 9h30, né? E amanhã às 21h30, porque amanhã nós temos aí a procissão do enterro. Então, certo. Por conta disso, a gente tem fé também que amanhã a gente vai ter um clima agradável. E daí nós poderemos fazer o espetáculo com tranquilidade, Zé Carlos. Felipe, aproveitando, nesse momento você ainda já está aí no local ou você ainda não desceu para a praça? Não, eu estou aqui na paróquia Nossa Senhora Aparecida agora. E daqui a pouco eu desço para a praça. Perfeito. Eu passei pelo centro e o clima está tranquilo até então. Perfeito. Vamos falar um pouquinho da diferença desse espetáculo para os demais. O que seria uma atração, o que seria um diferencial do espetáculo desse ano que vocês ensaiaram aí por mais de mês? Em primeiro momento, o Chiquinho fez questão de convidar a velha guarda, né? Os atores que participam da Paixão desde 1970. Uhum. Muitas pessoas ali participam desse espetáculo desde ano de 1970. Então nós temos Gilda Parente, Clélia Monteiro, Urias Garcia, Graça Santana Machado, que compõem esse espetáculo carinhosamente. Depois nós temos uma confecção completamente inovadora de todo o figurino do espetáculo da Paixão. Todos os atores com roupas novas, roupas equilibradas, diríamos assim, para podermos aí encenar a história de Jesus. E o Chiquinho Negrão teve um cuidado de fazer uma cena da ressurreição mais elaborada, como assim merece esse momento tão importante da vida de Jesus Cristo. Então também é uma novidade para o público conferir, é uma cena inédita, nunca apresentada aqui em Passos. Tempo de espetáculo, mais ou menos, nos ensaios, uma hora? Uma hora e vinte, uma hora e meia no máximo. Quem for, vai ver um show de luzes, um show de imagens, um show de espetáculo maravilhoso, como preparado por muito carinho. Dirigido carinhosamente pelo Chiquinho, preparado com muita responsabilidade pela DESC regional, né, para que a gente possa, de fato, aí, encenar a história de Jesus. Felipe, se Deus quiser, vamos ter um espetáculo hoje e amanhã para que a população possa acompanhar de perto. Muito obrigado por abrir um espaço para nós aqui. Esperamos todos vocês. E, obrigado. Continuando assim, 9h15. Começa. O espetáculo está no palco, se Deus quiser, se Santa Clara abençoar, viu, Zé? Com certeza, muito obrigado. Um abraço para você e para o Vitor Hugo. Valeu, muito obrigado. Está aí o Felipe conversando conosco ao vivo aqui na TV Passos. Então, gente, está confirmado o espetáculo. Só se cai um, né? Igual ele disse, cai uma tempestade e não tem como fazer mesmo, é complicado. Mas uma coisa que eu queria dizer para todos vocês, como está aqui a Maria Angélica Horta, o Daniel Ribeiro Cunha, está aqui a Maria Imaculada, a Adriana Dias, minha colega, grande Adriana Dias, um convite todo especial para você da Unisul Supermercados. O Alisson, né, está fechando agora às 8 horas da noite, amanhã é fechado o dia todo, é sexta-feira da Paixão, o Unisul não abre, mas sábado o Unisul está aberto para você comprar ovos de Páscoa, para você comprar ovos abertos, né, ovos de colher, como falam, né? Tem muito peixe também, tem bacalhau, num preço todo especial. E muitas pessoas, né, no sábado, no domingo, quer fazer churrasco, aí pode fazer churrasco, aí já acabou a quaresma, que a quaresma, o padre falou que acabou hoje, né, Vitor? Ontem acabou a quaresma, agora já pode sapecar aí numa cervejinha quem estava aí de quaresma, né? E hoje vamos mais devagar, mas vamos deixar para sábado, domingo, se aproveita. Formiga número 300, então. Hoje está fechando agora mesmo, 8 horas da noite. Amanhã fechado o dia inteiro, mas sábado aberto com muita, mas muita oferta para você, Unisul Supermercado. Aproveitando aqui a presença da minha amiga Adriana Dias para convidar, dia 4, inauguração da nova sede do SAI. O convite já chegou aí. Já chegou aqui faz tempo, né? O Esmeraldo mandou o convite, foi um dos primeiros a receber o convite aqui, agradecendo a deferência do Esmeraldo. Agora a Adriana já convidou todos os nossos colegas de imprensa. E, claro, com certeza vai ser um ganho muito grande para a cidade de Paz essa nova obra, essa obra do SAI, que é a Casa do SAI.
Por que eu digo casa do SAI? Porque o SAI vai sair de um aluguel, vai sair do centro, lá tem muito lugar de estacionamento, lá vai ter até a água da chuva, vai ser preparada para lavagem de coisas que não precisam de ser água tratada. Muito legal. Vamos conhecer essa obra maravilhosa que fica ali na José Caetano de Andrade. Abraço, doutor Flávio Machado. Passei lá no Limão agora, mas na porta, Flávio, na porta. Tinha que vir trabalhar, né? Estava aí gravando, vim para cá para gravar. Daqui a pouquinho nós vamos falar do programa Pé de Meia da Caixa, com o superintendente da Caixa Econômica Federal, o Fabrício Bessa. Fique ligado, você que é estudante aí. Às vezes tem muito estudante que não está sabendo desse benefício da Caixa. Passei lá no perto do bar do Limão, tinham poucas pessoas lá. Está aqui o Pipi, Peter Figueiredo, e a festa, Pipi. O povo não faz a festa, Pipi fica bravo é comigo. A Rosane Maia chegou aqui, o Alessandro Paulino, Carlinho Garça, um abraço para ele, para Eva, um abraço todo especial para esses amigos. Né? Sábado tem baile no CPN, hein? O Pipi está aqui, meu secretário Luiz Alves, grande Luizinho, fazendo um trabalho maravilhoso na indústria do comércio. Estou vendo lá no site da prefeitura que vai ter construção. Como é que chama o nome dos aviões? Fica, Vitor? Aeroporto? Não, no aeroporto eu sei. Hangar. Está tendo estação para construção de hangar. A Ângela Carvalho também está assistindo. Já fez a janta? Porque na hora do almoço você não tinha feito o almoço ainda, né? O Zé Délio, meu amigo, grande Zé Délio, o Wellington Alvim, todos curtindo o plantão de notícias aqui da TV Paz. Gente, eu separei aqui. Vamos falar um pouquinho de política. O bicho está pegando aí, né? Por quê? Porque nós estamos já com a nova lei eleitoral, uma confusão na cabeça. O Zé Carlos Cala já leu, já releu, já perguntou, conversei com o Edmilson deixou eu em dúvida, mas eu consultei o cartório eleitoral através do Alexandre Araújo, que é uma pessoa que mais entende de lei eleitoral no Brasil, cara íntegro, um cara que sabe tudo, Alexandre. O Alexandre disse, olha, José, me chama de José, você está correto. Então eu entendo que vai ser assim, quociente eleitoral. Eu acho que o povo vai... A minha mão tá suja, que eu estava mexendo com tinta de cartucho lá para imprimir os negócios para trazer para cá, gente. Os papéis, né? E aí, a cara não consegue tirar isso, só se arrumar a tinta. Mas aí vai escutando. Suponhamos que a gente tenha 66 mil votos. Dividindo por 11 cadeiras, nós vamos ter um quociente eleitoral de 6.600. 6.600 é o número que cada partido eleitoral vai ter que fazer para eleger um candidato. Se eleger um com 6.600, se o partido teve 13 mil votos, já elege dois de inicial. E aí? Aí o outro partido vai elegendo e o outro vai elegendo. Suponhamos que nós temos 7 partidos que conseguiram o quociente eleitoral de 6.600 votos. Então nós vamos ter 7 cadeiras preenchidas, eleitos, 7. Não sei nome. Mas um fez 2, o outro fez mais 2 e os outros 3 foram por partidos que fizeram um vereador só. Aquele que fez 2 pega o número de votos total, suponhamos aí, como é que eu vou fazer? 15 mil votos, que fariam 2 vereadores na inicial. Aí você pega esses 15 mil, quando terminar a segunda, o quociente eleitoral, você pega os 15 mil, divide por número de vereadores eleitos, mais um, que é a regra, então se divide por 3, você vai ter um número lá, que é a porcentagem de 5.0000. Mas aí vai para a regra 2. Quem não fez o quociente eleitoral e fez 80% do quociente eleitoral, né, você tira 1.200 votos, vai dar 4.800. Teve 4.800? Tudo bem. Então, você pode fazer um vereador desde que o seu vereador tenha 1.200 votos, que é uma coisa normal. Como disse o Francisco Sena, que com esse tanto de voto que vai sobrar aí, porque nós teremos a metade do número de candidatos da eleição passada. Foram 180, a gente está pensando em 92. E aí a terceira regra, que é uma confusão danada, sabe por causa de quê? Suponhamos que o partido tenha tido 4.700 votos. Ele não fez o quociente, que a gente está fazendo de 6.600, ele não fez 80%, que seria 4.800, mas fez 4.700. E na hora de dividir, vai dividir por nada, dá 4.7. Eu acho que aí o partido pequeno vai ter condição de fazer um vereador.
Vamos aguardar, confirmar isso direitinho. Não sei quem é o juiz eleitoral. Eu sei que o promotor eleitoral é o doutor Paulo Frank. Mas o juiz eleitoral, não sei quem está na pasta de juiz eleitoral. Vamos ter que fazer uma entrevista com o juiz eleitoral, porque já deve estar por dentro de tudo isso aí. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Elton Alvim, eu já mandei. Queria saber do Bola e Viola que o senhor falou ontem. Ô Elton, me chama no WhatsApp aí que eu mando o coisa para você. 98855-9055. 98855-9055. A dona Julica e o Neutair estão lá em Erechim, no Rio Grande do Sul, assistindo a gente. Né? A Andressa Soares também foi uma das primeiras. Obra linda. Valeu, Andressa. Um abraço. Ah, tá certo. Da lado sai, né? A Marli Silva Feliz Páscoa, desejo de coração para todos vocês. A Ângela Carvalho está fazendo a janta. Carlinhos Joé estava sumindo, hein, Carlinhos? Abraço. Me falar que você está pro rancho. Boa noite. O Ronaldo do Sai Pasta, ótimo chefe. Valeu. Mário Alves, Mário, meu amigo Mário Chaveiro. Pedrinha Americana, alô, Abid. Abração para você. Andressa Soares. Sede do Ronaldo Sai ficou linda demais. O Renato Silva está por aqui. Acho que deveria ser o mais votado. Também acho, mas a lei não é assim, né? Não é dessa forma. Está aqui a Damares. Feliz Páscoa a todos, também para você e sua família. Que Deus renasça no coração. Muito obrigado, Damares. Muito obrigado pelo carinho de sempre. Pedro Henrique Machado, grande Pedrão. Dia 4 vai ser homenageado lá na Câmara Municipal de Passo. Vamos estar lá. Carlos Jorge Ribeiro, o nosso secretário está aqui, o Denilson César. Cajuta. Oi? Doutor João vai receber, doutor Walter Alvarenga vai receber. O Alistão do Sul vai? Oh, mas então nós vamos ter que fazer muita matéria lá, Vitor. Vamos ver se ele transmite. Dia 4, né? É no mesmo dia da inauguração do SAI, hein? Não, o SAI é dia 2, né? O SAI é dia 4, Vitor. Não, ele vai fazer no mesmo dia. Vão fazer no mesmo dia. Não, o convite do SAI tá aqui, ué. Tá, peraí, ó. Ei, meu Deus do céu. Hã? Eu falei dia 2? Deixa eu ver aqui. Então, vamos ver aqui. Não, é imprensa. Cadê o Esmeraldo? Esmeraldo. Esmeraldo me mandou esse convite aqui faz um tempão. Inauguração do SAI. Dia 4 de abril, às 17 horas. E vai ter coquetel. Fizeram sim. Eu vou te mandar aí pra você postar, aí pra não ver que eu não tô mentindo, ó. Eu vi isso hoje de manhã, por... Hã? É, vai lá, dá uma pincelada e vai pra câmera, porque a câmera é 19 horas, né? Ó, gente, vamos repensar nessa questão aí, ó. Olha aí. Serviço Autônomo de Água e Esgoto convida para a inauguração da sede da autarquia Edson Anastácio dos Santos, Edinho do Sai, no auditório Pedro Maia da Silveira. Dia 4, 17 horas. Está pedindo para confirmar a presença. É porque tem coquetel, ué. E logo, 7 horas da noite. Vamos passar o convite do Pedrão, doutor? Que aí a gente vai lá depois para os vereadores. Você tem um convite aí? Põe o convite aí, só para que a gente possa elucidar. Gente, o que nós estamos fazendo aqui é uma ajuda, né? A inauguração do Sai é difícil de mudar. 19 horas. Hã? Eu acho que os vereadores e os convidados também, muitos convidados aí. Ó. Vamos lá, o Dentro Zé Delfraro é Tito Cidadão Paciência. O Dentro não é paciência? Doutor Dentro não nasceu em Passo, deve ter nascido na Ventania. A vereadora Aline que está homenageando. A Deise Aparecida Borges, indicação do Plínio. Edson Martins, ex-secretário, diretor do SAI, do Michael Silveira. Padre Francisco Albertinho Ferreira, da onde que é o Padre Francisco? Não conheço o Padre Francisco, me desculpe, é do Padre Irceu que estou homenageando. Francisco de Assis Souza Lemos, vereador Dentinho. O Gabriel Ferreira de Menezes, vereador Edmilson. Doutor Jarbas Soares Júnior, mesa diretora. Doutor Jarbas, será que é o do MP lá de Belo Horizonte? Olha, gente. Doutor João, como é que o prefeito vai nas duas... Ei, meu Deus. Doutor João, Maurício está homenageando o doutor João. A Josefa Modesto dos Santos, o vereador João Serapião. Leandro Silva Faria, o vereador Maurício Antônio da Silva. E o Wilson Rosa, o vereador Plínio Costa de Andrade. O doutor Walter Alvaranga Valtim não é paciência? Não sabia. Vereador Alex de Paula Bueno. Medalha do Mérito,
Alisson Leite da Silva. Ah, o Alisson da Unisul vai ser homenageado. É o Seninha que está homenageando. Ana Flávia Silva Santos, vereadora Gilmara. Carlos Magno de Queiroz, vereador Dirceu. Doutor Ciro Silva Souza, vereador Alex. O Ciro, mas o Ciro não é... Não... Hã? Pô, mas então, mas não é paciência? Não, é medalha. Ah, medalha, tá. Partido do Alisson é medalha. Não, então tá, o Alisson aqui é medalha. A Edna Penha Santos Cunha, João Sérgio Pinhão é medalha. O Jason Rodrigues de Vasconcelos Pacheco, o Seninha está homenageando, é medalha. Lucas Bruno Silva, a Gilmara é medalha. O Marcelo já mandou o convite, Marcelo Grilo, presidente da cooperativa dos transportes rodoviários, Edmilson homenageando. Pedro Henrique Machado Santos. Quem que é esse, doutor? Pedrão, vereador Maicon e o Ricardo Sebastião Toledo, que é o Ricardinho lá da Washtec, Luiz Carlos de Souto Júnior, mais conhecido como Dentinho. Gente, fica aí essa nossa colocação a vocês, vereadores, e a direção do SAI. Dois eventos no mesmo dia dessa granditude, um vai atrapalhar o outro. Ou se não for atrapalhar, aí não. Gente, quero falar das mudanças, né? Vejo aí na foto. Esse aí é o corneteiro que está lá atrás? O maior corneteiro do plantão de notícias da TV Paz, doutor Hudson, meu amigo, meu companheiro, meu orientador político também. Maurício e o Maicon. Maurício está saindo do União Brasil e vai ser candidato a vice-prefeito pelo Progressista do Diego Rodrigues de Oliveira. Eu já posso falar isso. Se for mentira, que me desmintam, né? Mas eu acho que essa mudança é para que possa ser uma coligação entre o PSD e o PP e outros partidos, União Brasil e outros tantos aí, para a candidatura de reeleição do pré-candidato à reeleição, Diego Oliveira. O Plínio está saindo do Progressistas e está indo para o PSD. Nosso prefeito Diego Rodrigues de Oliveira, o deputado Cássio Soares, e o Plínio assinando a ficha de filiação ao PSD. E o Luiz Carlos Souto Júnior Dentinho sai do MDB e vai para o PL. E com isso, Vitor Hugo Diniz Calas acaba a bancada do PMDB. Acaba a bancada do MDB, vamos ter mudança nas comissões na Câmara Municipal de Paz. A saída do Dentinho, né, que tinha uma bancada junto com Edmilson Amparado, essa bancada vai acabar, a não ser que o MDB ganhe algum vereador eleito aí. Vamos aguardar, não vamos dizer nada até que isso se conclua, né, Vitor? Que se conclua. Hã? Já tem que fazer uma reunião aí para definir, porque até que se defina quem é quem, né? Aí, então, vai ter essa mudança aí no MDB. Queria ir no SAI também. Infelizmente, não vou conseguir, pois tenho que me arrumar para o evento das 19 horas. Está dando Pedrão aqui. Gilberto Oliveira, da DEG Mercearia Nossa Senhora Aparecida, está aqui, ele e o Betão. Nós estamos com uma parceria legal com a DEG, porque o Instagram hoje também é uma peça fundamental. Hoje nós já passamos 35 mil seguidores, vamos chegar a 35 mil seguidores no Instagram em menos de um ano, 4 milhões de alcance, e muitas empresas estão, né, preferindo também fazer conosco divulgação no Instagram. Isso é muito bom, é a nova fórmula de comunicação. De vez em quando eu sou criticado, mas deixa eu só terminar aqui, ó. Dia 5 de março foi a data limite, né, para expedir as instruções relativas às eleições municipais de 2024. Dia 7 de março, data a partir que até 5 de abril considera-se justa a causa para a desfiliação partidária de vereadores e vereadoras para mudança de partido para concorrer ao cargo de prefeito ou vereador. Então, até o dia 5 de abril, último dia para esta mudança. Perfeito? Por isso é que estão mudando. Alô, Tucu! Alô, Marcos Bellini! Aquele abraço todo especial para todos vocês. Mas eu vejo algumas pessoas, alguns rancorosos, aqueles que não evoluíram no tempo, né, que são aquelas pessoas magoadas da vida e que não tiveram sucesso, né? Eu nunca traí a minha família.
Nunca. Nunca entrei na justiça para tentar arrecadar, até porque eu nunca tive o benefício de ter uma herança. A minha herança são meus filhos, a minha família, minhas irmãs, minhas sobrinhas. A minha família é muito curtinha. Graças a Deus eu não tenho muito parente, não. Mas eu nunca tentei aprimorar as coisas dos outros. Nunca. Nunca fui na justiça para tentar a herança dos outros. Então, pessoas que não conseguiram vencer na vida ficam escrevendo um punhado de asneira. Vem trabalhar com a gente, vem acordar cedo, né? Eu nunca dei cano em amigo, né? Não fiz mau negócio com amigo, nunca fiz isso, né? Nunca quis passar a perna nos meus amigos, eu sempre quis ajudar meus amigos. E eu não teria coragem de fazer isso como essa pessoa faz. Então é uma pessoa revoltada da vida, um cara isolado do mundo, que fica falando, escrevendo um punhado de asneira, e eu fico revoltado com quem patrocina, porque os patrocinadores dessa pessoa, eu nem passo na porta. Queima o filme. E a nova mídia, meu filho, está aqui, ó. A Globo, ela tem no Globoplay um dos seus maiores faturamentos hoje. A Sky, essas plataformas pagas, elas vão todas acabar. O futuro está aqui, ó. O futuro está na Web TV. E eu sei disso, que a TV digital na internet, como muitos países já têm isso. Então reconheçam o trabalho da TV Passos. A TV Passos tem uma programação maior que até a própria EPTV. A EPTV tem um jornal maravilhoso de manhã, um jornal à noite, mais nada. Nós temos um Bola no Ar de manhã, um jornal à noite, temos entretenimento com o Show do Tales. Segunda-feira, Política em Foco com Otávio. Terça-feira, estará num podcast com bate-papo e comida, né? Uma verdadeira comida. Agora. Vamos fazer direitinho agora, né? Para você ter muitas atrações na TV Paz. E uma coisa que ninguém vai nos substituir. Nós temos futsal, futebol, com qualidade de câmera, de narração, de repórter, de técnico, de tudo. Então, a inveja mata. Eu tô, ó, quase que eu falei besteira. Pô, vai lá, cagando e andando pra você, cara. Vai procurar tua turma, tá? Quiser saber de quem que eu tô falando, gente, que eu não vou dar direito dele de resposta, não quero processo pra cima de mim, mas se quiser, no particular, eu informo pra vocês quem é, tá legal? E não tem nada a ver com os colegas de web, não, viu? Nenhuma das web, não sou pra vocês, nem é pra você, viu, Naco? Pelo amor de Deus, o Naco era minha amiga aí, que os fofoqueiros de plantão ligam pro Naco. Ó, o Zé Carlos falou lá, não é pra você não, Naco, pelo amor de Deus. Nem é pra Marcos Lopes, nem é pro menino lá das outras web, não. É um outro aí, um despeitado da vida aí. Damares, obrigado, Damares. Vamos seguir, gente. Esse programa é muito legal. Queria agradecer a assessoria da Caixa por ter oferecido essa entrevista para a gente. O superintendente Fabrício Bessa está aí e ele vai falar um pouquinho do programa Pé de Meia. Ô, Fabrício, que prazer muito grande tê-lo aqui na TV Passos e falar um pouquinho desse programa. Fala para mim, o que é o programa Pé de Meia? Um abraço, prazer tê-lo aqui no nosso plantão. Aproveitando a audiência do Carlos, do plantão de notícias de Passos, seguem as orientações do programa Pé de Meia. O que é o programa? É um incentivo financeiro para os estudantes do ensino médio para a permanência e conclusão do ensino médio. Certo. Ô Fabrício, me explica um pouquinho. Quais são as condições que o estudante deve cumprir para fazer e participar desse programa? Qual é o público-alvo do programa Pé de Meia? São os estudantes de baixa renda no ensino médio que estão matriculados na rede pública e que as famílias sejam inscritas no Cade Único. Daqui a pouquinho, viu, Damares, vou pôr o São Bentinho aqui comigo para me proteger. Quais são os valores, Fabrício, de incentivo aos estudantes desse projeto aí da Caixa, que é o Pé de Meia? Qual é o público-alvo do programa Pé de Meia? São os estudantes de baixa renda no ensino médio que estão matriculados na rede pública e que as famílias sejam inscritas no Cade Único.
Eu até errei aqui na pergunta, né? E ele acabou respondendo também, né? O estudante precisa fazer o quê para participar deste programa Pé de Meia? O seu Mentinho já está aqui, que é a resposta também. Quais os valores do incentivo? No ato da matrícula, R$200 que começaram a ser pagos dia 26 de março para os estudantes nascidos, janeiro e fevereiro, e vai até o dia 3 do 4. Além dos R$200 da matrícula, mais 9 parcelas de R$200 até o fim do ano. Para os estudantes que forem aprovados, eles recebem um bônus de R$1.000 ao final de cada ano, somando-se então R$3.000 até o final, na conclusão do ensino médio, mais R$200 que será pago no ato da matrícula do Enem. Ô Fabrício, para a gente encerrar, né, eu gostaria que você explicasse, desse mais detalhes sobre esse programa Pé de Meia. Mais dúvidas, os estudantes podem então esclarecer entrando então no portal do Cidadão, cidadão.caixa.gov.br, além de baixar o aplicativo Jornada do Estudante ou ligar para o Ministério da Educação no telefone 0800-61-61-61. De volta aqui com o Esporte na TV Passo, ó. A Fiazinha chegou aqui, mas tá quente, que é um trem, que amou minha língua. Por que não me avisaram que tava quente assim, hein? Mas tá gostoso, Café Silva, lá na Unisul tem. Gente, a Unisul tá fechando agora 8 horas, amanhã fica o dia inteiro fechado. Mas sábado, convidando você para super ofertas, né? Quem quiser fazer aquele super churrasco, lá no açougue tem tudo, a padaria tem tudo. Tem muitos ovos de Páscoa, tem ovos abertos também, ovos de colher. É, muita coisa legal na Unisul. E outra coisa que você precisa, tem bacalhau, tem peixe, Unisul Formiga número 300, para você comprar, tem o cartão Unisul que você pode fazer também, ter descontos especiais. E, mais uma vez, agradecer aí a parceria com a TV Passo. Gente, ontem começou o campeonato promovido pela Prefeitura Municipal de Passo, o Campeonato Municipal de Futsal, é a segunda divisão, com equipes muito boas, como o CPN, que venceu a equipe do Caram por 11-1, e depois nós tivemos lá a equipe do Zé Madri perdendo por... Como é que chama o time lá? Atalanta? Não, não é Atalanta não, né? Atalanta. Atalanta por 1-0. O gol, rapaz, um gol só na partida, na segunda. Primeiro teve 12 gols, né? Gastaram os gols tudo no primeiro jogo. Aí no segundo jogo só teve um gol. Ah, mas o Gustavo catou muito, que foi o goleiro. Vamos fechar com esses gols, Vitor? Pode ser? A gente fecha o plantão. Amanhã não tem plantão. Eu convido você 15h. Nós teremos a missa do Lava Pés. Tem o Bola no Ar amanhã. Bola no Ar 11h41, porque a Dani gosta que eu fale que é 11h41. Começa o Bola no Ar. 11h41, 11h42, né? Viu, Rodrigo? Abração pro meu grande amigo e primo Rodrigo, lá em Berlândia. Berlândia, é Berlândia. Berlândia é perto de Beraba. É, um gol do CPN, né? Passo do Pompom, que foi o mais bonito, pode ser? O gol do Pompom e o gol do... Como é que chama o menino lá do... Hã? Jair. Hã? Um gol do Atalanta e um gol do CPN para fechar o plantão. 8h tem a missa direto lá da igreja matriz da paróquia de Nossa Senhora Aparecida. Ela saiu, olha o CPN. Olha o CPN. Opa, tenham um excelente feriado. Eu volto na segunda-feira com o programa esportivo A Bola no Ar. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção.
Eu amo vocês. Beijão. Ela saiu, olha o CPN. Olha o CPN, vai pintar mais um golaço do Pompom. Gol! É de Pompom, é do CPN. Um golaço lindo, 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 lindo aqui no ginásio da Barrinha. 5 em cima da pinta. Primeiro tempo, avança na frente a equipe do Clube Passeio de Natação. Tá lá no placar da Prefeitura de Passos. 2 pro CPN, 0 pra equipe do caramba, Dalinha. Zé, vou arriscar. Tela da TV Passos lá no YouTube. Galera, fica ligadinha. Já acompanhou a vitória maiúscula do CPN. 11 para o Clube Passeio de Natação, só 1 para o Caram. Na abertura oficial do torneio, que teve pontapé inicial do prefeito Diego Oliveira. E aqui vai pintar o gol. É gol! É do Atalanta, rasteiro, o goleiro foi, mas não chegou. Bola na rede, bola na rede, bola na rede, 8:30, primeiro tempo. Sai na frente o Atalanta, Jean 7 no costado. Galera do Atalanta vibrou, o placar marcou. Se tem prefeitura, tem trabalho acontecendo. E a cidade percebe a mudança. Passos deixou de ser a cidade que era acostumada com tapa-buraco. Agora é recapeamento. Asfalto novinho em diversas ruas da cidade. São centenas de quilômetros de ruas asfaltadas. Sem falar nas ruas que antes eram de terra e agora tem asfalto. Chega de poeira e barro. Estamos transformando a cidade e a vida de quem mora aqui. Além do asfalto, estamos fazendo drenagem, meios-fios e tudo de bom que a população merece. A solução definitiva para problemas antigos da nossa cidade. A Prefeitura de Passos não para nunca. Tomou meu dinheiro, me ameaçou, me perseguiu, me espancou, me violentou, ele atirou. Em Minas, a cada 2 dias, uma mulher é assassinada. E muitos casos de violência não são registrados. Existe saída. Ligue 190. Procure a delegacia mais próxima. Chega! As deputadas e os deputados estaduais estão na luta pela vida das mulheres. Acesse o QR Code e saiba como se proteger. Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Poder e voz do cidadão. Arroz Verdão. Arroz Verdão. Na hora de comprar arroz, prefira sempre os da Cerealista Passense. Arroz Verdão. Os produtos são beneficiados e empacotados eletronicamente, sem contato manual. Grãos nobres selecionados vindo diretamente do Rio Grande do Sul. Acerte na mão, levando Arroz Verdão. Há 32 anos à sua disposição. Cerealista Passense. Avenida Chafariz, 2795. 3522-3101. Arroz Verdão. O verdadeiro sabor e qualidade em sua mesa. Arroz Verdão é gostoso demais. Ei, você aí! A Pneuscar tem a solução que o seu carro precisa e o momento é agora! Neste mês de março, a Pneuscar está com uma mega oferta que você não pode perder. Estamos falando de preços e condições imbatíveis em toda a nossa linha de pneus. É isso mesmo, imbatíveis! Mas não para por aí. Além dos pneus, oferecemos preços especiais em revisão completa para o seu carro. Isso inclui alinhamento, balanceamento, freios, amortecedores, suspensão, correia dentada, embreagem, troca de óleo completa e muito mais. E sabe o que mais? A Pneuscar te dá um checklist gratuito. Isso mesmo, gratuito. Venha conhecer a melhor e mais treinada equipe de mecânicos da região. Estamos te esperando na Avenida da Moda 1451, esquina com a Avenida Arouca, em Passos, Minas Gerais. Anote aí o nosso telefone, 3526-1664. Pneuscar, a escolha certa para o seu carro. Passe hoje mesmo e faça um check-up completo, porque aqui a segurança e a performance do seu carro são nossa prioridade. Pneuscar, rodando com você em cada quilômetro. Te esperamos na Pneuscar. Dirija com segurança, dirija com confiança. Até lá!
Não é querendo botar pressão, não, mas a Prefeitura de Passos é uma máquina de trabalho. É obra para todo lado, em todo canto é trabalho. É o povo com brilho no rosto, vendo que seus impostos estão sendo investidos com coisa séria. É reforma de diversos PSFs, assim como está sendo feito no PSF Casarão. E a construção de novas unidades de saúde, nem preciso falar da UBS Vila Betinho, né? O que era antes um esqueleto, já se transformou em um SF enorme, prontinho para ser inaugurado. Já a UPA, que nunca recebeu uma reforma, agora está passando por uma reforma daquelas, ampliando e modernizando o local, para dar mais conforto a quem mais precisa. Aqui na Prefeitura de Passos é trabalho, você pode confiar. A chegada de um ano novo é sempre uma época de reflexão. Tem gente que faz listas, faz planos ou que só deixa acontecer. Mas existe algo em comum. Saúde é o ponto de partida de tudo. E para isso, a Unimed está com você, ajudando a cuidar do que realmente importa para realizar todos os seus desejos. Em 2024, para tudo que você vai realizar, saúde. Unimed. Na Unisul você encontra a linha completa dos produtos classe A, garantia de qualidade pelo menor preço. São mais de 140 produtos que já fazem parte da nossa casa. E quando é classe A, você já sabe, pode comprar sem medo. Então agora, quando você estiver nos supermercados da rede Unisul, pode levar para casa a linha de produtos classe A. Nessa marca você pode confiar. Unisul, compromisso com a sua satisfação. A Ótica Trizan tem sempre os melhores preços, condições de pagamento e atendimento especializado de nossas consultoras. Lentes a partir de R$60. Preços especiais também nas lentes com filtro da luz azul, multifocais, armações e óculos de sol. Com as mais novas e maiores tecnologias em lentes oftálmicas. Vem para a Ótica Trizan, rua Presidente Antônio Carlos, número 20, no centro de Passos. Ou solicite um atendimento em domicílio. Anote aí, 3413-2093 ou 98893-3337. Vem! Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida, na rua Coronel João de Barros, 1207. Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida tem a cerveja mais gelada da cidade. E lá você encontra as melhores promoções para o seu final de semana. São mais de 180 rótulos de bebidas diferentes para você. Aproveite! Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida, na Coronel João de Barros, 1207. Beba com moderação. O posto RVM de Passos cada vez mais se destaca pela qualidade de seus serviços. No posto RVM, você abastece com combustível de qualidade, que dá maior rendimento e ainda ganha prêmios no RVM mais fidelidade. No posto RVM, tem mais bombas de abastecimento, mais funcionários no atendimento e maior comodidade a você, cliente. Venha você também para o RVM de Passos, Avenida Comendador Francisco Avelino Maia, ao lado do prédio principal da UENG. Telefone 3522-8486. Postos RVM, aqui é o seu lugar. Contábil, atendimento personalizado, soluções práticas e objetivas.
tecnologia à disposição dos clientes, respeito com as organizações empresariais, capacidade de gestão aliada a estratégias de competitividade. Pontual Contábil, Avenida dos Expedicionários, 1362, Vila Rica, Passos, Minas Gerais. Telefone 35-3521-9908. Salve galera, aqui é o Nilcinho da Honda Motopassos, consultor de vendas. Você já pensou em adquirir a sua motocicleta Honda 0 km, pagando parcelas a partir de R$ 165? Pois é, isso mesmo. Só nos procurar, Consórcio Nacional Honda, é fácil e funciona. Chama a gente, 3521-8500, ou nos visite, Avenida Arlindo Figueiredo, 2029. Consórcio Nacional Honda, a sua liberdade já está garantida. Olá galera, estamos falando aqui do Pet Shop Nossa Senhora da Penha. A melhor opção para o seu pet aqui em Passos, também é a maior rede de lojas Pet Shop 100% passense. Venha e vou mostrar algumas ofertas de nossa loja. Temos várias ofertas de rações nacionais importadas para melhor entender seu pet. Seja a linha da Golden, Premier, Hills, Meu Cão Prime, dentre outras linhas aqui para melhor estar atendendo seu pet. Seja cachorro, seja gato, seja ave, seja peixe, seja réptil, temos linhas completas de rações, medicamentos e acessórios pet. Também, fora o produto linha pet, a gente também tem ampla linha de jardinagem, seja semente, ferramentas, tela, dentre outros. A gente atende em 3 endereços em Passos: Avenida Arlindo Figueiredo, 476, bairro São Francisco, Rua Goiás, 885, bairro Santa Luzia, e Rua dos Brandões, 395 Centro. Se preferir, pode chamar no WhatsApp, no 99844-4812. Entregamos acima de 30 compras em toda a cidade de Passos, sem nenhuma taxa adicional. Seja dinheiro, cartão, Pix, também trabalhamos na plataforma iFood. Venha, confira. Pet Shop, Nossa Senhora da Penha. Emílio Materiais Elétricos, as melhores marcas do mercado, com preços imbatíveis. Padrão CEMIG, interruptores, lâmpadas e muito mais. Emílio Materiais Elétricos, Avenida Dr. Breno Soares Maia, 456, 3522-0905, ou WhatsApp 99135-5464. Se você procura bom, se tem tendência, tem na Pisante Calçados. Calçados femininos, masculinos e infantil. As melhores marcas de chuteiras, tênis e futsal. Óculos para natação, camisa de proteção UV, sungas, bolsas, carteiras, malas para viagem. O melhor preço e crediário da cidade, com parcelas que cabem no seu bolso. A Pisante Calçados parcela em até 6 vezes sem juros, ou se preferir, nas compras acima de R$ 300, em até 10 vezes nos cartões. Pisante Calçados, Avenida dos Expedicionários, número 59, Passos. Sabe aquele momento com a família, sentado à mesa, ou até mesmo no rabo do fogão a lenha? Momentos que nos fazem bem, que nos fazem felizes. Para acompanhar uma prosa boa, tem que ter Café Silva. Café puro, direto da roça, produzido com tecnologia, sem contato manual, para garantir uma qualidade diferenciada. Deixe a gente fazer parte desses momentos da sua vida. Telefone 35 99972-4741. Atendendo toda a região. Café Silva, cada vez melhor. Chegou a hora de você realizar o sonho de ter a sua casa própria. Com a Pontual Negócios, você pode. Correspondente credenciada da Caixa, a Pontual Negócios atua em todas as linhas de financiamento habitacional, além de realizar abertura de conta, empréstimos consignados e consórcios imobiliários e de veículos. Venha fazer uma simulação e tirar todas as suas dúvidas. Pontual Negócios, realizar sonhos é a nossa missão. Fale conosco pelo 3522-7771 ou pelo WhatsApp 99931-0008. Pontual Negócios.
Se tem prefeitura, tem trabalho acontecendo. E a cidade percebe a mudança. Passos deixou de ser a cidade que era acostumada com tapa-buraco. Agora é recapeamento. Asfalto novinho em diversas ruas da cidade. São centenas de quilômetros de ruas asfaltadas. Sem falar nas ruas que antes eram de terra e agora tem asfalto. Chega de poeira e barro. Estamos transformando a cidade e a vida de quem mora aqui. Além do asfalto, estamos fazendo drenagem, meios-fios e tudo de bom que a população merece. A solução definitiva para problemas antigos da nossa cidade. A Prefeitura de Passos não para nunca.